Pode ir. Pombo! Interessante que mesmo indo, dá pra ver a luz, né? Só que a luz tem mais intensidade. Cauê voando no Pacaembu de domingo, no dia das mães. Esse cara é desnaturado, é um vício, é um vício. Olha! Quem sabe vou ao vivo em qualquer lugar. À noite com avião preto? Com avião preto e uma luz vermelha. Uma única luz. Toque arremetido? Faz um toque arremetida. Tá muito alto para fazer a descida. Eu também tava, sabe, pensando em o que eu ia fazer, sabe? Que eu já tinha já calculado, já pra tinha botando. Olha! Pink Floyd não tá decepcionando, não. Ele tá com, em vez de tá meio cabradinho, o aleirão tá meio pra baixo. Aê!